vamos ganhar no campo deles. Vamos! Adriano, controla a bola. Vamos. O camisa 9 passa a bola pro Gabo. E agora o que vai acontecer? O que ele vai fazer? Gabo, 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 Gabo! Gol! Gol do Gabo Moretti, o camisa 3! Parabéns. Empatar em casa é a mesma coisa que perder, né? Mais do que de glória, tem cheiro de fracasso. Cuidado, hein? No campo de vocês vamos ganhar. Impossível. Não conseguem jogar na altitude. Dá tchau pro torneio. Vamos, parte 8! Gabo Moretti, o grande número 10 dos Falcões, para cuidar da difícil tarefa de mudar a cara desse time e tentar virar o jogo. Vamos, Falcões! Vamos nessa! Impressionante o que o Gabo jogou nesses poucos minutos. Agora ele avança a toda velocidade, se desmarca, desvia demais um marcador e avança. O Gabo Moretti está na metade do campo, ele toca para Rick Flores que devolve direto para ele. Uma ótima tabela do Flores. O Lorenzo está pedindo a bola para o Gabo. Ele recebe um passe em profundidade, entra na área e vai chutar! Gol! Gol! É gol! Grande roubo de bola de Pablo Espiga, que toca rápido para o meio-campo para Gabo Moretti, o número 10 dos Falcões. Gabo Moretti analisa o panorama e o número 10 pensa no que vai fazer. Isso, Gabo! Ele dá um passe impressionante para Rick Flores, senhores, que o recebe sozinho na lateral direita e tenta se livrar do jogador dos Guardiões. O que o Rick vai fazer? Ele cruza na área pro Lorenzo Guevara! Gol! É dos Falcões! Gol! É dos Falcões, senhores! A partida está 2-1, mas a última palavra ainda não está dada. Tudo pode acontecer. Vamos lá, gente. E agora, quem tem medo? Para, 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 para. Calma, calma. Calma, Lorenzo. Bom, ela fez, ele não... Jorge aparece pela direita e o Pablo pelo lado esquerdo. Vai, vai. Foi incrível o que o Gabo acabou de fazer, senhores. Que partida está jogando esse número 10? Ele desvia.
teoria do Alan Camacho, capitão dos Guardiões. Ele vai ficar sozinho na frente do goleiro. O goleiro dos Guardiões sai pra defender e Gabo olha fixo nos olhos dele. Ele vai chutar! E ele encobriu! Ele encobriu! Gosso, gosso, gosso! Gol! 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 Gol!